Com 7 anos de estrada, a banda Vale do Até pode ser definida como um combo de interesses múltiplos, como samba, baião, heavy metal, reggae e o brega, que reúne nada menos do que 3 bacharéis em letras e reencontra uma tradição lírica piauiense, que revigora a presença de 2 ilustres conterrâneos, os poetas Mário Faustino e o tropicalista Torquato Neto. E no próximo dia 22 de outubro, em comemoração ao Dia do Piauí, vamos homenagear nosso estado em grande estilo, numa festa que promete entrar para a história. Você vai reviver momentos que despertam o orgulho por nossa terra e nossa gente. O Piauí é Pop, que vai reunir milhares de pessoas para celebrar a alegria de ser piauiense e renascer novamente uma nação que canta a paz e o amor em uma só voz. E Vale do Até é uma das bandas locais que vai fazer a diferença com um novo repertório neste super show. Quaresma ao meu lado, vocalista, que vai falar pra gente do novo trabalho que vocês vão trazer pra cá. Muita música nova, não é isso? Ah, tem algumas músicas novas, digamos assim, mas tem música nova pra já pro terceiro CD, algumas músicas que já vão fazer parte do show, que de repente podem até ir pro terceiro CD também. E a gente tá dando uma mudada no show. A intenção é que ao longo dos próximos shows, a gente vai trazendo gradativamente as novidades, as músicas novas e detalhes que vão deixar o show mais bacana, mais bonito. Então, vamos sentir um pouco desse novo repertório da Vale do Até. Com qual canção você vai trazer pra gente agora? Ah, vou cantar um trechinho da música nova que se chama Vamos Ver o Sol, Barão. Ei, Barão, vamos ver o sol, Barão, e acompanhar os que virão. Enviados por Miguel, tanto faz eu me fazer passar por marechais e desfilar por outras marginais com os seus duques presidentes. Agora, para encerrar essa entrevista, como eu sei que a nossa apresentadora Maia Veloso é uma fã de carteirinha de Vale do Até, tem uma música que ela mesma já me confessou que faz parte da sua vida, que é Eu Preciso de Você, e eu não posso deixar de encerrar com essa canção. Tá aí, Maia, para você. Cansado, vejo a vida passar, meu lugar ao sol, já cansei de esperar. Porque todo mundo precisa de alguém, e eu preciso é de você, pra comigo andar e para me entender. Eu preciso é de você, pra continuar e pra não me perder.